Fala, seus loucos! Sejam bem-vindos ao Tio Player, eu sou o Sandares, mais uma vez estamos aqui e vamos falar sobre esse filme chamado Alive, no Netflix, saiu recentemente, eu acho que até hoje, não sei dizer, hein? Mas é bem recente o filme, né? E, olha, tem muitas ressalvas a dizer sobre esse filme, né? Tudo começa num garoto, que ele é tipo um streamer, eu não sei de onde que ele é esse jogo, esse filme, quer dizer, esse jogo, esse filme ali, deixa eu só confirmar de onde que é o filme. Não, quero ver historinha. É um filme coreano, né? Coreano, da Coreia. Interessante o filme, né? É, tem vários filmes coreanos, na verdade, que são... Caralho, travou tudo aqui. O celular tinha travado. Tem um filme da Coreia, um filme coreano. Esses filmes, né, da origem oriental. É oriental? É origem oriental, né? Como tailandês, indonésio, coreano, japonês. Eles têm um teor de terror mais forte, mais suspense, né? Tem uns exageros também e jeito caricato, né? Que os personagens fazem umas coisas meio caricata, né? Tipo, tem um pouco de terror, digamos, contido na história deles. Mas essa ideia é a seguinte, né? Esse garoto, que ele era tipo um streamer, que era conhecido lá na região onde ele morava, ou sei lá, mundial, vai saber, né? Ele é conhecido como Mata 62, né? Já começa por um erro no começo do filme, né? Que ele tá falando assim, que ele tá jogando PUBG, né? Esse é um erro que eu percebi, ele tá jogando PUBG. Ele fala assim, ah, primeiro a gente vai na casa Mata. Isso é tradução em português, né? Provavelmente em coreano deve ter falado uma coisa. A gente vai na casa Mata, depois não sei aonde, e farma mais um pouco. E o cara tá jogando PUBG. PUBG não farma nada, ele pode lutear. Lutear o lugar pra pegar item, pegar armas, coisa daí, tudo bem. Beleza. Ele acorda, já assim, como se tivesse virado a noite toda jogando, pá. Acorda, daí não tem ninguém em casa e tal, daí tem um bilhete lá, mãe, vai com a sua irmã no mercado, bababá, comprar comida, babá. Aí fala, ah, então tá bom, eu vou sim. Lembra? Daí simplesmente esquece isso e fala, começa a jogar de novo. Daí começa a fazer lá a live dele que ele tava fazendo e tal. Fazendo a live. Daí, né, alguém fala assim, nossa, você viu o que tá acontecendo? Vê o noticiário, bota no canal tal, pá. Daí ele sai, levanta lá da live dele, vai, liga o Jornal TV, vê o noticiário lá que o mundo tá pegando fogo. Tudo destruído, tudo fodido, né, tipo, teve alguma coisa, aconteceu e começou um monte de gente virar zumbi, virar uns monstros, começou um canibalismo generalizado, e comendo e atacando todo mundo. Ele olha pela janela, todo mundo morrendo, e os zumbizados aparecendo quanto é canto, e o pessoal fugindo, aquela loucura, né, tipo um apocalipse zumbi, tipo um Guerra Mundial Z lá, que o Brad Pitt para, daí começa a vir aquele monte de zumbi correndo, e aquela loucura. Só que aqui é um pouco até acentuado, né, na verdade, nesse filme. O zumbi, ele meio que não é bem zumbi. O zumbi, ele é canibal, né? Com pessoas, canibal entre eles mesmos. Às vezes não tem um zumbi lá, eles chegam e matam aquele outro zumbi e comem também, né? E eles são meio que imparáveis, aquele outro zumbi desse filme. Não tem chupadinha, não. Chegou, o bicho não toma tiro, toma porrada e continua indo. Cai, levanta e tá, continua indo. Então, imparável. Só quando o roteiro quer que eles não sejam imparáveis, eles não são. Daí, beleza. Né? Daí tá esse moleque lá sozinho. Daí ele começa a ficar desesperado, né? Porque primeiro dia ainda, ele já não sabe o que fazer. Né? Porque não... Daí o pessoal falando na notícia, ah, não saiam de casa. Né? E ele desesperado, né? E agora, o que eu vou fazer? Daí ele começa a olhar as comidas que ele tem ali na casa e vê que tem quase nada de comida. Putz, e agora? Daí ele bota tipo em dias, ah, aqui é 5 dias pra comer isso aqui, né? Esperando que a mãe dele volte do mercado, que eles tinham ido, tipo, tinham saído, né, e voltaria do mercado. Daí ele recebe a mensagem da mãe que eles ficaram presos lá e não vão poder voltar e tal, bababá. Daí, beleza. Ele começa a falhar o sinal do celular, né? Ele vai ficar passando os dias, tá sozinho, só vê zumbi do canto. Ele começa a se esconder, daí
Daí um zumbi consegue entrar lá, ele consegue jogar o zumbi pela janela, daí o zumbi cai lá embaixo, daí um monte de zumbi vê ele. Daí ele começa a se esconder, começa a tapar a janela pro zumbi não olhar dentro da janela ali, pra ele não ver ele. Ele começa a ficar se escondendo nesse lugar, ele tá sempre se escondendo, sempre lá se escondendo, fugindo do zumbi, não deixando o zumbi entrar, não deixando o zumbi ver. Mas ele vai ficando sem comida, tá ficando sem água, daí a água é cortada, a luz é cortada, né, coisas que vão acontecendo ali nos prédios que ele tá. Daí ele se vê ao ponto, né, de resolver se matar, né, se enforcar, que eu acho a mim uma saída muito, digamos assim, covarde, né, a pessoa se matar. Eu tentaria sobreviver a qualquer custo, bolar algum plano, fazer alguma coisa, mas ele é uma saída covarde, né, ele decide se matar. Daí quando ele tá quase pulando na corda pra se matar, ele se pendura, né, aparece um laser lá do outro lado do outro prédio, né, que ele vê que é uma menina. Eles trocam os nomes lá, que não vou lembrar, é um João Rua, tem Kingpin, uma coisa assim, o nome dela. Daí eles trocam os nomes lá e começam a conversar, ele, quando ela meio que salva ele, né, porque ele ia se matar ali, né, e deu, acabou. Daí ele vê ela e ele fica, já consegue um pouco mais feliz, mas não tá sozinho ali, né. Ele começa a conversar, ele começa a entender, ele começa a conseguir bolar um negócio pra botar comida um pro outro, né, e ele tem o drone, ele leva pra cá, e vem pra cá, e vai pra lá e tal. E beleza, né, daí tem uma parte ali que eu acho muito mentirosa, né, porque no noticiário mesmo fala que os zumbis, às vezes, tem lembranças do que eles faziam antes. Daí tem um zumbi bombeiro, porque ela tentou jogar uma corda pro outro lado do prédio, onde ele tava, no caso, do prédio dela pro outro prédio, pra eles poderem passar comida. Ela não conseguiu, daí a corda ficou no chão, e o zumbi, não tô ligando, né, esse zumbi bombeiro viu essa corda e começou subindo a corda, pra chegar onde tava o final da corda, né. Daí, quando ele puxou, veio uma mesa, bateu nela, desmaiou. Daí, esse cara fica maluco, esse Jun-Yu, que é o moleque, né? Fica maluco, porque ele tava subindo o zumbi, ele tenta disfarçar e lá, e até que ela consegue, ele acorda, ele derruba o zumbi lá e morre. Acabou. Daí, tá acabando a comida, né? Eles vão ficando esperados, ele começa a procurar comida ali nos apartamentos próximos, porque ele consegue abrir, ele consegue comida, e passa um tempo, eles conversando, ele consegue achar um rádio, né, um walkie-talkie seria, né, verdade, né, eles conseguem ficar conversando vários tempos, né, só que assim que a internet, não, a energia deles não acaba, eles conversam por 5, 6 dias seguidos e o rádio lá bombando, o celular com a bateria cheia ainda, se fosse meu celular tinha acabado a bateria já no primeiro dia. Daí beleza, né, eles quis cortar a energia, né. Dá a entender que eles cortaram, mas tem hora que ele usa um negócio que tem energia, daí, tipo, meio confuso. Daí tá, beleza. Né? Daí ele tá lá, eles conversando, daí eles decidem, não, agora é hora a gente se encontrar, porque os zumbis estão começando a fechar o cerco aí, vamos vazar daqui. Daí beleza, daí ela bola um plano lá que ela vai pular, descer. Eu pensei, na verdade, que ela ia pular e tentar chegar no pé dele, mas não. Ela joga uma corda, desce de rapel na corda. E ele desce junto, eles começam a bater no zumbi, aquela correria louca. Porque eles viram que no oitavo andar não tinha ninguém. No oitavo andar perto dele. No oitavo andar ele tava vazio, não tinha nenhum zumbi, não tinha ninguém. Ele, beleza, vamos lá pro oitavo andar, né? Lá ele vai ter comida provavelmente e tá. Ele chegando lá no oitavo andar, fugindo dos zumbis, viram ele, começa a correr atrás dele, né? E ele consegue chegar no oitavo andar, só que lá tinha um cara num lugar, num andar. Daí o cara vai lá e salva ele, joga ele pra dentro e começa a conversar e tal. Ele diz com... Opa! Então, dele tá chegando lá na casa do oitavo andar, ele e a menina. Daí o cara salva ele lá, eles estão lá na casa, né? Daí estão morrendo de fome, estão com sede, mas eles ficam meio desconfiados. Falam assim, pô, esse cara aí não salvou, mas qual é a intenção dele, né? Ficou meio assim, né? Daí tá, daí eles, não, eu só quero ajudar vocês e tal, vocês só querem água, estão com fome e tal, ele tinha um monte de comida e tal, ele dá comida pra eles. Daí ele fala assim, daí ela vê umas mamadeiras, um negócio assim, ué, você tem filho? Um pequeno? Ele fala, não tem, mas chegou dois meninos agora pra me ajudar. Daí os dois estão meio que desmaiando assim, porque ele deu tipo um sonífero pra eles desmaiar, né? E na verdade aquele cara, ele queria matar os dois, né, queria pegar os dois, porque a mulher dele... Tava ali e tinha virado um zumbi. Ele prendeu ela e tipo, tava alimentando ela com pessoas que ele salvava. Daí ele chega e joga a menina lá pro quarto pra tentar pegar a mulher. A mulher pegar ela, quer dizer, comer ela, né? Zumbi.
E tal, daí tá, e esse moleque lá desmaiado, daqui a pouco ela, a menina consegue salvar lá, joga a mulher dele em cima do cara que tentou matar ele, daí a mulher come ele, daí... Daí que vem a parte que eu achei idiota, né? Porque eles podiam ter matado os dois, né? Que o cara tava, a mulher tava comendo o cara lá, né? A mulher do cara tava mordendo ele e tal. Eles podiam ter... Daí ela pegar a arma e ia matar ele, né? E ela podia ter pego o negócio dele lá, que ela tem aquele negocinho de escalada, sabe? Podia ter pego e pá, matado os dois ali e deu. Não, daí ela chega e dá um tiro, daí faz um barulheiro. Daí aí que vem o zumbi que é asiático, né? O zumbi asiático é foda. O zumbi asiático é foda, porque ela deu um tiro, o zumbi... Porque ela zumbizada todo dia assim... Ó, esse aí de tiro foi lá no oitavo andar, no 802. Os zumbis são tudo ninja. Eles ouvem barulho e saem correndo e sabem exatamente onde é o barulho. Né? São um zumbi ninja. E aí tem uns, acho que tem um zumbi deles é GPS. Tipo... Ah, oitavo andar, 802. Tipo lá, tipo, tem um zumbi ali que é GPS, né? É muito louco isso. É, poderia, né? Tipo... É, quando deu o barulho, eles ouvem o zumbi, eu realmente ouvi se deslocar para um local próximo, mas saber exatamente aonde é, a não ser se o barulho continuasse, né? Daí seria interessante, mas tipo, o barulho não continua, foi um barulho num lugar específico, e zumbi próximo podiam chegar ali, mas um zumbi lá de baixo, todo mundo se aglomerar para chegar lá em cima, para poder atacar, né? E ficaria meio fora no chão. Daí tá. Beleza, ele sobe lá e tal, né? Os zumbis estão vindo atrás, estão vindo correndo pra cima lá onde eles estão. Daí ela fala assim, não, pega a arma aí e vamos se matar, né? Porque não tem jeito, a gente vai acabar morrendo mesmo, o zumbi vai entrar aqui, a gente vai morrer, se comido, pelo menos a gente é humano ainda, a gente já morre. Daí quando ele tá quase atirando nela e pegando a arma pra atirar nela, daí ele pega a arma, né? E ia mirar pra atirar nela, ele ouve o voo de helicóptero. Lá fora. Daí ele se prepara tudo pra correr pro terraço, né? Poder, fudeu. Vamos correr pro terraço pra gente ser resgatado, né? Daí eles pegam, pá, e começam a correr, aquela loucura. Ela faz tipo um carrinho, começa a empurrar o zumbi, derruba e tá, eles estão subindo, eles conseguem subir. Chega lá no terraço, tranca a porta pra um zumbi não entrar, e o zumbi começa a subir atrás dele, lá começa a bater na porta, bater. E quando ele chega lá em cima assim, ih, cadê o helicóptero? Cadê o helicóptero? Ninguém sabe onde é o helicóptero. Não tem helicóptero e agora? Fudeu, muito. Daí eles vão lá pra beira do coisa, ele pega a arma, começa a atirar no zumbi que estão vindo, tem uma porrada de zumbi, tem 3 balas na arma. Daí ela fala assim, fodeu, agora já era, nossa vida já era, vamos morrer aqui comido por esse zumbi. Pra mim ficaria um bom final ali, eles pegando, se jogando ali de cima, até ficaria até interessante o final. É porque a ideia do filme é que ele se fixa naquela frase que é... O pai dele manda, que é tem que sobreviver. Você tem que sobreviver, né? Ele escreve e deixa aquela frase pra ele ficar lendo, pra ele tentar lutar o máximo possível pra vida dele, né? Daí tá, né? Quando eles estão se perdendo as esperanças, o zumbi tá chegando perto dele. Daí aparece o helicóptero, e começa a atirar no zumbi, mata o zumbi. Na verdade, não mata os zumbis, eles são invencíveis. Eles caem, levantam, não caem. O zumbi não morre, né? Daí eles entram, sobem no helicóptero e vazam. Daí como a hora que eles chegam num raio onde tem telefone, eles começam a ouvir mensagem, ligação que eles receberam, né? Os telefones com bateria infinita deles, né? Porque, na verdade, do moleque só, né? Ela não, acho que não tinha telefone ali. Mas, tipo, começa a vir... Tipo, WhatsApp e ligação que ele recebeu que, quando ele tava sem chamado, sem torre, né? Começou a receber ali agora... E ele fica desesperado, né? Mas fica feliz que ele conseguiu sobreviver e salvou ela. E eles conseguiram sobreviver e estão voando para outro lugar, né? E mais isolado, que eles conseguiram conter mais essa infecção ali do local. É, tipo, eles estão limpando ali o local. Não fala se é no mundo inteiro, se é só ali, mas a ideia é que ali, aquela região ali tá muito tomada, tá muito cheio de zumbi. É um filme legal, interessante, é um filme novo, acho que é de agora mesmo, acho que saiu esse mês de setembro. Então é um filme bem novo, um filme coreano, né? Tem uma tensão grande, né? Ele fica preso, ele fica sofrendo sozinho, então ele é complicado, né? Ele puxou um pouco que nem aquele Quando a Noite Devorou o Mundo, acho que é francês aquele filme, não lembro agora, mas acho que é isso. Ele também, o cara vem, começa o zumbi, ele começa a ter tipo uma relação, nesse outro filme ele começa a ter tipo uma relação com um zumbi que ficou preso lá, que não consegue se mexer, uma relação de amizade, ele fica falando com o zumbi. Mas é um filme legal esse, Alive chama, né? Até no final do filme, quem tava escrito assim em coreano, né, tem que sobreviver,
né? Se você apaga umas vezes, vira sobreviver. Hashtag alive, no caso. Então, pra justificar o nome do filme, que ele ficou vivo e ela ficou viva também. É isso aí. Recomendo vocês a ver, tirar as conclusões. Tem no Netflix, chama Alive. Não esqueça de se inscrever e deixe seu like, deixe seu comentário aí. E até mais.